depois pra confirmar. Descobri ontem que eu tava grávida, né? Fiz mais um teste em casa, positivo. Aí hoje eu fui no médico de manhã. Eu fiz o primeiro ultrassom. E tchará! Tá aqui, ó. Olha isso. Esta bolinha pequenininha aqui. É um feto de 4 a 5 semanas. Bem petititito. Então agora é só aguardar, ter muita calma, me cuidar e começar a tomar vitamina. Tô em choque ainda, gente. Meu Deus, esses últimos 2 dias tem sido uma loucura. Um turbilhão de pensamento, um turbilhão de emoção. Tô muito instável. Mas eu vou ser mãe. Oh, meu Deus. Ai, gente, é difícil. É difícil, não sei porquê, eu tô muito emotiva. Eu tô chorando por nada, nada. Eu venho assim, uma vontade que não dá pra controlar. Eu penso assim, em qualquer coisa, seja feliz, seja triste, já vem, já. Olha, eu vou confessar um negócio pra vocês. Eu achava que era um pouquinho de exagero, até ser comigo. Tá complicado, tá difícil. Fui na prefeitura e ganhei essa sacolinha aqui, ó. É uma sacolinha de grávida. Que dão para todas as mamães, recém-mamães, né? No caso, depois eu mostro o que que tem dentro. Mas nossa, é o mundo velho de coisa, meu povo. Mas é muito fofo, olha isso, que fofinho. Parece que eu tô com uma intoxicação alimentar que não passa, não passa, bicho. Meu Deus, na verdade só piora. Eu tô de 5 semanas, 5 semanas e já tô pedindo arrego, viu? Eu na verdade não lembro, mas como que é acordar sem ter enjoo, ter uma vida assim normal. Eu não lembro como que eu gosto das comidas, porque eu não sinto gosto das comidas. Tudo que eu como parece que eu tô comendo em isopor. Tem um monte de coisa que eu também não posso comer. Nossa, basicamente eu posso comer verdura, fruta, que eu ainda sinto gosto, bolacha, água e sal, e empurro comida, mas tenho que empurrar. Mas assim, uma garfada, blá, outra garfada, blá. Hoje eu vou no médico, tá um calor do cão, que eu não sei o que eu vou fazer. A sensação térmica do dia de hoje é de apenas 39 graus. Me ajuda, Jesus, me ajuda. O único momento que eu não me sinto enjoada é quando eu tô dormindo. Atualizações da minha gravidez. Tô entrando na sétima semana agora. E, mano, os enjoos estão ficando cada vez pior. Tá foda, moleque. Eu vomito toda hora, toda hora. Não tô conseguindo ir pra academia também. Levantei hoje cedo, me arrumei. Quando tava saindo, veio. E eu não gosto de ficar passando mal fora de casa, é foda. Embora tenha hora que seja inevitável, né? Então eu tô continuando com a minha yoga, né? Todo dia só em casa. Eu ainda tô esperando passar pela beleza da gravidez, porque pra mim não chegou ainda, viu? Não tô vendo nada de bonito nisso. Vamos ver como que serão as próximas semanas. 10ª semana de gestação e eu acho que eu tô com Covid. Quer dizer, eu passei a pandemia inteira intacta. Aí, quando eu engravido, pego Covid. Nem terminei meu último vídeo porque eu tava indignada por causa do Covid. Eu tô melhor agora. Os enjoos também deram uma diminuída. Começaram a diminuir na 9ª semana. É, na 10ª eu já tava bem menor, bem menos, né? Agora eu já tô. Amanhã eu vou entrar na 11ª. Então eu tô quase no final do primeiro trimestre, né? Daqui a pouco eu vou ir pro quarto mês já. Já tô conseguindo comer assim quase tudo. Às vezes vem enjoo, mas tá mais difícil agora, né? Não é toda hora. Tô com Covid também, inclusive, ainda, né? E estamos nos recuperando aqui de isolamento. E agora vamos esperar os próximos capítulos. Mas é isso, povo. Eu sou mamãe. Serei mamãe? Já sou mamãe? Não sei. E sobre o tamanho do meu baby, ele deve ter agora uns. Isso aqui, Frederico? 4 centímetros? Talvez menos. Acho que menos. Não sei. Frederico também não sabe.
Enfim, é bem pequenininho ainda. Eu ia ver dia 8 de agosto, mas por causa do Covid não vou poder mais jogar a minha consulta lá pro final de agosto. Fazer o quê, né? Mas tudo bem. Mas ai, gente, eu peço que vocês continuem mandando boas vibrações, continuem orando, rezando, seja o que for, no que vocês acreditam, para que tudo dê certo, para que o bebê venha com muita saúde, que seja uma gravidez tranquila. É tudo que eu peço, é tudo que eu quero, sabe? Já deu tempo também de eu me acostumar com a ideia e agora eu tô só na expectativa da minha barriga crescer. Ainda não aconteceu. Tipo, nada. Toda vez que eu vou no médico, ele fala que meu bebê tá saudável. Eu já escutei o coração também, né? Mais vi do que escutei, na verdade, no ultrassom, porque é muito pequenininho, né? Mas é muito fofo, gente. Muito emocionante. E é isso. Beijos para vocês e até os próximos capítulos. Tchau!